Você estragou o vídeo. Era pra pôr a tampa nele, né, Mari? Tá. Isso foi o teste, tá? Agora tem que enxugar a porra do bagulho. Eu sei. Você tem que pôr a tampa, né, Mari? O negócio vai estar sem som mesmo? Ou não? Mas você ficou 2 horas pra desligar. Eu tô esperando sua afirmação, cara. Não, você ficou apertando e o negócio não desligava. Eu não sei. Eu vou ter que... Testa antes. Meu. Tá bom, chega. Tá. Agora vai. Ó. Tem que dar 3 toques. É um só? É, mas ele não desliga na hora, ó. Ó. Ah. Mó treta. Ah, tem que mostrar a tampa também, que ela... Ou não? Não, não precisa. Não esquece de fechar, hein? De pôr a tampa. Nem que é pra você fazer assim, ó. Você põe assim e vira. Tem Pronto. que girar? É. Entendeu? Só pra pegar de par. Deixa assim, ó.